Depois de 2 anos de paragem, estamos de regresso à APAS e é um prazer termos conseguido trazer 7 clientes de novo para esta edição. Transitec está na APAS desde 2014. Tínhamos algumas dúvidas como é que ia ser depois deste interregno de 2 anos. Ficamos satisfeitos de ver a dinâmica da feira, a dinâmica da APAS, a dinâmica do mercado brasileiro. E cá estamos para colaborar, para dar o nosso melhor nesta altura difícil em que a logística se tornou numa coisa mais complicada do que antes da pandemia. Cá estamos para dar o nosso melhor, para ajudar os nossos clientes a terem sucesso no mercado brasileiro.